Ora, bem-vindos de regresso ao Manhã CM. E temos Pedro Paiva, bem-vindo, da Pet Behavior, já todos conhecemos, e Emílio Ortiz, o autor deste livro magnífico. Primeiro, dos meus pequenos olhos. Este livro foi escrito originariamente em espanhol, tá? É uma tradução para português da Porto Editora, e eu devo-vos dizer o seguinte, este livro é maravilhoso, eu já chorei hoje de manhã a ler o livro, porque é extremamente emocionante. É um livro com uma escrita diferente. Bom dia, Emílio. Bom dia. Como estás? Muy bien. Encantado de estar aquí con todos vosotros y muy a gusto. ¿Qué amigo traes contigo? Bueno, el amigo que traigo aquí es Spock, es mi perro guía. Yo soy invidente, soy ciego total, y Spock es mi guía, son mis ojos. Es a través de los ojos que yo puedo desplazarme de un sitio para otro en las ciudades. Y aparte de eso, es mi mejor amigo, es un gran amigo que pasa conmigo 24 horas al día. Vamos cambiar. Vamos trazer bocadinho para o caso de alguém que não perceba espanhol. O Emílio é o autor deste livro e apresenta o Spock como o seu cão, o seu melhor amigo, no fundo os seus olhos, para que ele se possa movimentar de um sítio para o outro, e que já o acompanha há 10 anos, há 10 anos, que no fundo trabalham e vivem e são parceiros de vida juntos. Basicamente foi isto que foi dito. Este romance é ficcional. Sim. Sí. Bueno, es ficção, pero yo siempre digo que es una historia que, aunque sea inventada, es una historia que también puede ser real, porque estoy seguro que la historia que cuenta Cross, que es el perro guía narrador del romance, de la novela, cuenta la historia de Mario, un ciego joven de 22 años que se abre camino ante la vida en muchos planos, en el plano laboral, en el plano social, en el sentimental. Y como cualquier joven de esa edad, en un periodo de crisis económica, pues tiene muchas dificultades, a lo cual se le añade la discapacidad, la ceguera, ¿no? Y es un libro muy realista. No solamente es un libro que trata sobre la ceguera, sobre la discapacidad o sobre los perros guía, trata también muchos otros temas sociales. Y todo narrado a través de los ojos de Cross, a través de Emílio, nós vamos aproveitar pequenas pausas para poder fazer a tradução, cambiar para português. Dizer que este livro é um livro de ficção, é um romance, é uma novela. É muito curioso porque é escrito pelos olhos do Cross. Cross é um cão-guia que vai ajudar Mário. Mário é um jovem com os sonhos próprios da idade dele, que está a começar no período laboral, que está também a apaixonar-se, e o Cross vai ser o companheiro dele. É um livro que trata não só os problemas da cegueira, mas também vários problemas sociais. Inerentes a essa condição. O que é curioso, Nuno, e este livro é realmente fantástico, porque é o narrador é o cão. Portanto, a história é-nos contada pelo cão, naquilo que seria a visão do próprio cão. Ó Pedro, os cães pensam mesmo e sentem mesmo aquilo que o Cross sentiu neste livro? Bom, este livro para mim toca-me particularmente porque é no dia-a-dia isto que eu faço, é pôr-me no papel do cão, sensibilizar as pessoas para elas próprias se põem no papel do cão e viverem as dificuldades diárias como se fossem o cão. Portanto, e daí me tocar bastante esta história e a causa que está por trás dela, que é um cão ao serviço da qualidade ou de dar qualidade a um ser humano, que é, neste caso, um invisual. É um facto que acompanhando o livro e lendo o livro e adaptando algum dos momentos que aqui estão com as dificuldades sociais, com os obstáculos vividos por parte do invisual, as pessoas vão com muita facilidade olhar e dizer assim, se calhar ele já me disse muitas vezes isto e eu não estava preparado para esta comunicação, para esta mensagem que no dia-a-dia o meu cão vai transmitindo. Na realidade, seria impossível não olhar para estes seres maravilhosos
com ausência de sentimentos, ou seja, como se não tivessem sentimentos, porque todo o seu trabalho, toda a sua devoção, toda a sua dedicação, e já podíamos falar nisso numa relação natural dono ou tutor-cão, ainda para mais com um cão-guia, é impossível que estes seres extraordinários não tenham sentimento. Sim, toca muito a essa parte, a parte emocional, a carga emocional que os cães colocam nas relações que têm com os seus tutores. Muito mais um cão com estas características, um cão que é trabalhado para desenvolver determinadas funcionalidades no dia-a-dia e que, acima de tudo, eles vão ser os olhos de quem lhe segura na trela, não é? Oh, Pedro, nós temos tido aqui vários temas diversos sobre cães guias, em várias áreas, com várias valências. É impressão minha ou cada vez mais há sensibilidade para se perceber a importância dos cães guias e se está a utilizar cada vez mais cães guias, seja para invisuais, autistas, salvamentos, resgates? Há cada vez mais uma maior aproveitamento, entre aspas, de cães para este trabalho. Este dito aproveitamento sempre foi feito, e já há muitos anos, por parte, por exemplo, das forças militares ou policiais. Sim. Agora, a abrangência destes cães no mundo civil, se é que se pode dizer desta forma, existe uma maior sensibilidade e não só, uma maior tomada de consciência de que, efetivamente, colaborar dia-a-dia com um cão pode aumentar os índices de qualidade, nomeadamente na questão de algumas competências que estão afetadas. E aqui estamos a falar da parte invisual, não é? Emílio, é um amor profundo aquilo que sentes, por exemplo, pelo Spock? Sim, é además um amor profundo. Hay que tener en cuenta que quien convive con un perro de compañía, digamos, un perro doméstico, ya tiene cariño de por sí a su mascota, a su compañero. Imaginaos en mi caso, en nuestro caso, quienes somos usuarios de perro guía, aparte de guiarnos, es nuestro compañero. Estamos más tiempo con él que con muchos familiares, que con nuestra propia pareja. Es, aparte, una simbiosis, una unión la que se genera muy profunda. De hecho, los profesionales del adiestramiento canino para perros guía llaman unidad funcional. O Emílio acabou de nos dizer que é uma relação muito profunda aquela que tem com o seu animal. Nós, que temos animais de companhia, já temos ligações profundas. Naturalmente, quem depende do seu cão para ser conduzido ainda tem uma ligação maior e, para mais, passam mais tempo, muitas vezes, com o seu cão do que propriamente com outros familiares. Emílio, foi fácil, ou como foi a adaptação ao Spock? Sim, é uma muito boa pergunta, porque temos que ter em conta que eu, antes de tener a Spock, me manejaba con un bastón blanco, sí, por la calle. ¿Una bengala? O sea, ya antes de Spock, claro, manejaba una bengala blanca. No, era muy difícil, lo que pasa es que toda la responsabilidad recaía sobre mí. Por tanto, una vez que tu movilidad, tu seguridad e incluso tu vida la pones en manos, o mejor dicho, en las patas, en las patas de un ser que la ciencia dice que no son racionales, es complejo, es duro y te da miedo al principio, hasta que ya te demuestra con los hechos que puedes confiar plenamente en él, que él no te va a chocar, no te va a hacer ningún daño. Maravilhoso. E é maravilhoso. Muito, é maravilhoso. Muito obrigada. Basicamente, o que o Emílio disse depois da pergunta da Maia foi que, no início, uma vez que primeiro tinha um bastão e dependia só de si, a responsabilidade estava sempre nos seus ombros, não foi fácil o confiar toda, ou dividir a responsabilidade com este ser que a ciência ainda diz que não é racional, isto palavras do Emílio, e aqui há de facto um trocadilho entendido ou subentendido, e que foi difícil confiar a responsabilidade nestas quatro patas, mas depois, com a adaptação, de facto já não vivem um sem o outro. Uma última pergunta, aqui diz que os cães guia, Pedro, têm que se reformam-se depois de 10 anos de atividade. Esta parelha maravilhosa tem 10 anos juntas. Tem 10 anos. Juntas. É assim, não é absoluto, mesmo porque a idade não implica obrigatoriamente
a incapacidade para, não é? Portanto, existe uma estimativa e daí a questão dos 10 anos. Porque ao longo esta aparelho está para durar. Assim esperemos que seja para durar. Pode até ficar, sem ficar a trabalhar, mas ficar no conforto. A relação fica para sempre, não é? Emílio. Muito obrigado. Muitas graças. És um belo livro, bela novela. Acho que têm que ler este livro. Para quem tem animais, para quem gosta de animais, para poder perceber um pouco mais o que os nossos animais pensam, quer sejam cães de companhia, quer sejam cães de trabalho. E perceber aquilo que as pessoas que têm animais sentem magnífico. E que são muito mais felizes e preenchidas. Pedro, eu estou apaixonada por este livro. Obrigado. Muito obrigada, Emílio. Obrigado, Spock. Grande Spock. Conheço o agente da PSP que foi agredido enquanto defendia uma cidadã. Todos os pormenores daqui a pouco.